O chimarrão na mão identifica qual a procedência. Mas esse gaúcho está longe de casa, mais precisamente em Vilhena, Rondônia. A gente chegou aqui em 2002, né, em Rondônia. Nós começamos aqui para mexer com boi, pecuária e lavoura, né? Aí, dois anos atrás, surgiu a oportunidade de trabalhar com a loja. Nós vimos que é rentável, tudo mais. Aí partimos para a loja também. A loja do Elton é a Agroplan Veterinária. Destino certo para os pecuaristas que buscam soluções para o rebanho e fazenda. A Agroplan Veterinária, ela tem uma linha de produtos agropecuários, né? Desde ferragem, a linha de herbicida, e nós temos também uma linha completa na linha animal, né? Uma parte de medicamentos. Na Agroplan tem todas as soluções da Ourofino Saúde Animal. Um dos campeões de venda da loja é o Master LP. É um produto que tem um controle estratégico, né, de endo e ectoparasita, com um período longo de atuação, então ele protege os animais por mais tempo, né, e deixa o animal com um ganho de peso e um desempenho muito melhor dentro da propriedade, em qualquer tipo de propriedade. Mas não basta o produto ser bom. A Mayla sabe que na hora da venda é preciso conhecer muito bem cada solução para resolver o problema do cliente. Quando o cliente chega na loja, ele já chega querendo uma solução. Então é em cima disso que a Ourofino vem, nos capacita para a gente poder passar a informação exata para o cliente não ficar usando o produto e ter que repetir algumas coisas que com um produto só selecionava o problema dele. O diferencial que é produtos bons, né? Que a Agroplan tem, o atendimento é maravilhoso. Por essas e tantas outras razões que a confiança e a parceria entre Ourofino e Agroplan só cresce. A parceria com a Ourofino é uma parceria muito antiga, é muito forte. Hoje ela representa aqui parte de medicamentos, venda de medicamentos, torna 70% do faturamento nosso com Ourofino. Eles procuram sempre dar preferência aos produtos Ourofino e Ourofino também procura dar preferência ao atendimento da Agroplan, né?